holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated, what is wrong, what is my problem, what can I get out of this world that I created, fighting the storms in my head, don't know where I have been, I'm alone, no one to turn to, no one understands, this shit's too complicated, away, and I feel like I am someone else. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Então, gente, iniciando mais um vídeo. No vídeo de hoje, já comecei aí organizando o quarto, porque eu vou dar banho na Lisa agorinha. Ela já tá com calor, tá bem quente hoje, já tomei banho, mas nem parece, gente. Tomei banho antes de arrumar o quarto. Nem parece, tô assim, evaporando. Então, eu vou dar o banhozinho dela, então eu preferi deixar logo o quarto pronto. Já organizei o carrinho dela, tá tudo certinho de novo. E aí, varri o piso, né? Não filmei pra vocês, mas já varri o piso, já bati o tapete. Vou filmar pra vocês nosso dia. Não sei ao certo o que é que eu vou gravar hoje pra vocês. Eu vou gravar o que foi acontecendo no dia de hoje. Espero que vocês gostem. Se gostar, não esquece do gostei, isso ajuda muito. Deixa aqui abaixo do vídeo o que é que você achou, que eu vou amar saber. Super beijo e bora pro vídeo. Por aqui tudo organizado de novo, né, como vocês viram, já organizei aqui o carrinho da lista, tudo limpinho, troquei esse coeiro ontem, então tá limpinho ele, troquei o lençol de cama, ó, tudo certo, abri a janela, e aí já organizei aqui em cima de novo, já varri o piso, bati o tapete, tá tudo certinho e organizado, agora eu vou tirar as coisinhas que eu vou usar com ela, vou separar aqui em cima da cama, pra poder dar banho nela, né, como eu falei pra vocês. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Concerned, like we're gonna drown, but we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Slow, who cares where we gotta be? You know you'll have.
have a good time wherever you're with me. Feelings, it's like I can't walk on the ceiling. Oh yeah, got me dreaming, dreaming in colors I never dreaming. Oh yeah, I let you in deeper than I let anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took them all and made them yours. Didn't know what my heartbeat needed, skipping out, no I can't keep scoring. I lose my breath before you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me, take me higher. Acabei de dar banho na Liz, ela já tava se aperreando, por isso que eu nem filmei ela, nem mostrei como ela ficou pra vocês, mas vocês viram aí, né? E agora eu tô aqui dando peito a ela, esperar ver se ela vai dormir. Se ela não dormir, depois eu vou ali pra fora, debaixo do pé de jambre. Gente, é uma fresquinha tão boa que dá frio. É por isso que eu vesti uma roupinha nela, né? Porque sempre que a gente vai pra ali, ela fica com frio, porque ali é muito gelado por conta do pé de jambre, né? E dos outros pés de árvores que fica balançando, tipo, fica ventando muito, aí faz frio. Se ela dormir, eu vou deixar ela no carrinho pra dar continuidade aqui o restante das coisas, né? Cláudio já varreu a casa hoje, já passou pano, mas nem parece, né, Bê? É impressionante. Aqui a sala tá toda suja já, mas é porque a janela tá aberta e a gente mora no sítio. Aí sempre quando venta forte, levanta poeira e joga dentro de casa. Aí o piso já tá sujo. E é isso, gente. Vou mostrando pra vocês aí nosso dia. No outro tá aqui com o Nicláudio. No outro tá na folia, que é igual de folia. Gosta de folia, viu? Caralisa. E, gente, nem falei pra vocês, ó. Compramos uma cadeira de balanço pra dona Liz dormir. É bom, né? Relaxante. Aí colocaram embaixo de pé de jambre. Vixe, é bom demais. Tava precisando. Do Noel tinha uma cadeira de balanço, só que era daquele modelo mais antigo, né? Que é tipo plástico, né? Aqueles cordão. E essa daqui é de fibra, o moço falou. É diferente. E ela é linda, gente. Depois eu mostro certinho lá pra vocês. Sento aqui, ó. Só vou balançando quando der pra ela tá dormindo. De lacinho, mão. Minha cabeça, porque tem uma princesa. Aproveitei que a Liz dormiu. E aí já vim cuidar no almoço. Fiz aqui uma batatinha pra fazer purê. E aqui tem arroz. Aí eu botei um pouquinho de coentro pra dar um gostinho a mais. E aí, gente, coloquei o franguinho aqui pra assar. Peito de frango, né? Não vai ter feijão porque eu não tenho feijão pronto. Feijão cozinhado, né? Vou cozinhar hoje à tarde. Eu ia cozinhar agora, mas mesmo assim, gente, não ia esperar ficar pronto pra poder comer. Então eu vou comer isso, a gente vai almoçar isso mesmo. E hoje à tarde eu vou cozinhar feijão. Vou aproveitar e mostrar pra vocês, né? Porque já tem gente perguntando cadê os vídeos de cozinha que tu não postou mais. Então eu tô aqui mostrando pra vocês. E hoje à tarde quando eu for fazer o feijão, aí eu mostro, né? E daqui a pouquinho fica pronto, gente. Daqui a pouquinho vou até deixar abertinho aqui que assa mais rápido, né? Que fica juntando essa alguinha. Vou deixar aqui abertinho. Só limpei o fogão pra poder cozinhar, né? Passei um paninho nele. E aí já vai sujar de novo, né, gente? Porque cozinhar é isso. A gente limpa pra cozinhar e depois já tá tudo sujo de novo. Noah tá aqui aproveitando a mamãe. O almoço tá no fogo. Agora o Nicláudio tomou a responsabilidade. Tá de olho ali no almoço. E o Noah tá aqui aproveitando a mamãe enquanto a bebê tá dormindo. Né, bebê? Porque teu com sono e os braços arranhados, tá com um arranhãozinho debaixo dos pés, chororo, foi ver. Só porque ele viu o arranhão, ele não pode ver corte nele ou sangue, alguma coisa assim, não pode. Porque ele fica chorando muito. E ele chorou um monte. Gente, é uma coisinha de nada, uma furadinha de nada. Mas ele não pode ver, ele é muito resistente à dor, assim. Tipo, na hora que cortou, ele não viu. Mas depois ele percebeu, pronto, ele ficou chorando, foi ver. Oh, meu Deus. Porque você é um bebê, não é mesmo?
Tira essa chupeta. A chupeta rosa. A chupetinha rosa, mamãe. A dele ele rasgou. Cortar o cabelo, né? Não, do lado, né, Bê? Ah, tá. O cabelo dele tá deixando crescer. Já quer com história de cortar, vem. Aí o meu tá aqui só no bracinho da mamãe aproveitando. Que cheirinho de algodão doce, mamãe. A Alice tá dormindo, gente. Tá dormindo bastante. Ela tava agoniadinha porque ela tava sem fazer cocô. Aí ela fez cocô, conseguiu fazer cocô e agora tá dormindo. Ela tá dormindo bem, né, Bê? Tomou um banho, ficou fresquinha. Aí fez cocôzinho, troquei ela, ela dormiu. Tá lá dentro no quarto com o ventilador ligado, a janela tá aberta e tá bem fresquinho lá dentro. Não tá fazendo calor, não. Enquanto isso, eu tô aqui só esperando. Agora o Nicolau tá na função, né? Lá na cozinha. E aí ele vai fazer o purê. Ontem ele fez um purê maravilhoso. Aí ele vai fazer o purê. Já o arroz tá quase pronto e o franguinho já terminou. Ai, meu Deus. Daqui a pouco a gente vai almoçar, né, minha vida? Gente, é uma luta. Ele não almoça comida, né? Como já falei pra vocês em outros vídeos. Ele só quer comer a papinha dele, né? Mas a gente vai tentando. Voltando agora. Já tá à noite, né? E aí, depois daquela hora, a gente almoçou. Ficamos assistindo um filminho no sofá até agora. Aí levantamos agora. E o Nicolau saiu já pro trabalho. A Alice passou a tarde todinha dormindo. O Noah dormiu, né? Eu acho que, como eu mostrei pra vocês, ele dormiu na cadeira comigo. E aí, comigo não, ele dormiu no meu braço. Quando eu tava na cadeira de balanço, acho que eu deixei aí passando pra vocês. Mas ele dormiu, acordou tá pouco tempo. A Alice segue dormindo, acordou pra mamar, dormiu de novo. Tá dormindo até agora, pra vocês terem noção. E aí eu vou aproveitar pra fazer o feijão. Já deixar o feijão pronto, porque facilita, né? Aí amanhã é só tirar pra esquentar e já tá pronto. Como vocês viram, já temperei aqui o feijão. Não sei se vocês fazem assim. Eu acho que muita gente não faz desse jeito. Tem gente que faz só com alho e cebola
E aí depois tempera conforme vai esquentando o feijão, né? Eu já preparo tudo junto, sempre fiz desse jeito. Minha mãe ensinou assim, minha mãe faz assim, as minhas irmãs fazem assim. Então aqui a gente sempre faz desse jeito. Muita gente acha estranho, tipo, nunca vi fazer desse jeito. Mas enfim, eu já temperei, agora eu vou tampar e colocar pra cozinhar, né? E vou pegar a Alice, que ela já acordou, minha mãe tá cuidando dela por enquanto. Mas eu vou pegar ela, que ela quer mamar. Já coloquei o feijão aqui no fogo, agora eu vou deixar aí cozinhando. Depois eu vou guardar essas comidas aqui. Tem prato lá atrás pra lavar. E eu preciso dar uma organizada aqui, ó. Esse cesto tá aqui na cozinha, mas eu vou colocar ele pro quarto, o lugar dele é lá. Já ia esquecendo de mostrar pra vocês, mas olha só. Essa é a cadeira que a gente comprou. E eu achei ela muito linda, gente. Foi a mais linda que o moço tava com ela no carro, sabe? E aí a gente comprou ela pra ficar mais um item, né, na nossa sala. Porque aqui só tem um sofá e a televisão. Agora a gente comprou essa cadeira linda aqui pra nossa sala. Uma cadeirinha de balanço pra balançar a Alice, que ela ama. E ela tá aqui já aperreada. Ela não quer ficar no carrinho. Gente, tá vendo como ela tá gigante. Sério. Quando ela chegou da maternidade, eu coloquei ela nesse carrinho. Ela era bem miudinha, ela ficava aqui assim. Até eu falei pro Nicolau, amor, acho que ela vai dormir nesse carrinho por muito tempo, porque ela fica muito pequenininha dentro do carrinho. Aí a Alice com 2 meses, quase preenchendo o carrinho todo já. Eita, gofada, tu gosta de gofar bem na hora que eu tô gravando, né? Tu gosta. Tu gosta. Foi pra isso. Mas rapaz, te orienta. E é isso, gente. Mais uma aquisição aqui pra nossa sala. Eu amei essa cadeira, ela é muito linda. A outra era mais escura, combinaria mais com o meu sofá. Porém, ela tinha muitas... Tipo, era bem marcado aqui, tipo... Não é esse degradê, tá vendo? Do claro pro escuro. Era uma lista, assim, e era mais lista do que essa. Aí, essa daqui foi a que eu achei mais bonita. E o material dela é diferente daquela outra que eu tinha, que é tipo plástico, né? Eu acho, assim, essas mais bonitas. Essas de fibra, né? Eu acho ela linda demais, gente. Sério, muito, muito linda. Noah tá ali, ó. Minha sala tá uma bagunça. Nem parece. Sem dar luz, neném. Nem parece que o Nicolau varreu com a sua pano hoje, né? Mas ele fez isso. Só que não... Não parece, não. Não parece, não. Porque o Noah... Diga, eu não sujei o piso, mas eu baguncei tudo. O piso tá sujo é porque fica voando coisa do sítio, né? Pela janela aqui. Aí acaba que suja mesmo. Cuidado, é a bebê. Mostra o bingo. Mostra o bingo, bebê. Aqui, ó, no vídeo. Olha o bingo dele, o bingo. Sou eu, a mamãe. Não, não. Meu Deus. É, a bebê. Eita, bateu a boquinha. É, a bebê, o lacinho da... A chuva. Olha a chuva. A bebezinha. Deixa a bebê aqui que ela vai dormir, tá certo?
e trabalheira eu tive nessa pia. Mas ela ficou limpinha, gente. Olha isso. Limpei aqui por baixo, limpei embaixo da cerâmica. Limpei aqui, ó, tudo certinho. Limpei tudo com água sanitária. Isso aqui não sai, gente. Encardiu. Acho que é ferrugem. De alguma coisa que ficou aí, enferrujou. Não sei se foi bombril. Mas, enfim. Ficou bem, bem limpinho, vocês estão vendo, né? E aí, lavei todos os pratos. Essa madeira aqui eu vou escaldar. Aí, enchi ela d'água e botei o bico dentro, que eu escaldo no micro-ondas. E aqui eu vou guardar na geladeira. Enfim, meus amores, é isso. Vou finalizando esse vídeo com vocês, porque ela já tá bem chatinha. Ela quer meu braço, né? Ela tá com a minha mãe, mas minha mãe também não aguenta ficar muito tempo com ela, porque ela tá bem pesadinha, né? E como vocês já sabem, minha mãe tem problema nos braços, tem problema de osso, né? Então ela sente muita dor. Aí agora eu vou parar pra poder pegar ela, vou ver se eu consigo editar esse vídeo pra postar amanhã pra vocês. E talvez eu não consegui filmar muita coisa, né? Esse vídeo não ficou com tanto conteúdo, mas vocês relevem. E tava desfocado ou tá desfocado? Consigo ver direito. Espero que não esteja desfocado. Mas enfim, amores, tomar um banho, né? Que já tá tarde, então eu já fui trabalhar. Tô bem oleosa, já tô cansada. Só que eu ainda vou fazer mais coisas hoje, né? Eu vou primeiro editar esse vídeo e vou ver se eu consigo iniciar outro vídeo ainda hoje, pra poder finalizar amanhã. Mas é isso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esquece do gostei, isso ajuda demais. E eu pintei minhas unhas por esses dias, gente. Mas lavei prato, ó. Só pinta, né? Vai lavando os pratos. O esmalte vai saindo. Da outra mão já tá pior. Olha isso. Saiu, foi tudo. Mas enfim, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esquece do gostei, isso ajuda demais. Deixa aqui abaixo do vídeo o que, é que você achou, que eu vou amar saber. Super beijo e até o próximo vídeo.